Quando o narcisista derruba a vítima do pedestal que essa vítima foi colocada. Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Se Joga Pra Vida. Para quem não me conhece, meu nome é Naja Lou e é exatamente sobre o que vamos falar hoje. Se está aqui pela primeira vez, muito bem-vindo, muito bem-vinda. Precisar de mais informações, puxe os vídeos anteriores que tem muito conteúdo para vocês. E a quem já faz parte, mais uma vez, gratidão imensa. Gente, já vou deixar um recadinho aqui referente aos comentários. Devido à minha agenda, esse mês de janeiro está muito cheia. Eu estou respondendo conforme eu tenho tempo. Assim também, para quem me procura para consultas particulares, eu também consigo responder o seu contato nos intervalos dos atendimentos. Então, só vim deixar esse recadinho, porque às vezes pensam que eu não estou vendo os comentários, eu vejo, mas às vezes eu não consigo responder. E eu gosto de ler um a um. Mas logo mais estarão todos respondidos, ok? Então vamos lá sem mais delongas. O que que todo narcisista faz quando quer puxar uma vítima para o ciclo? O bombardeio de amor. Ah, pessoa perfeita. E nessa fase, o narcisista precisa colocar essa vítima num pedestal, precisa exaltar ela. Com quê? Com elogios, com presentes, com presença, mostrando ali que é e vai ser uma pessoa fundamental na vida dessa nova vítima. Mas claro que o narcisista usa todas as vítimas. E essa vítima, devido ao suprimento que ela tem a dar no momento em questão, pode ser usada para quê, gente? Para triangular com a ex. O que mais narcisista faz também após finalizar, descartar uma vítima, começar ali, ó, postar, mostrar a nova vítima, que encontrou a pessoa maravilhosa da vida, que agora realmente está feliz, como sempre falo nos vídeos, eles mostram uma falsa realidade, uma falsa felicidade, onde tudo é perfeito. Assim, também fez com você, foi ou não foi? E nessa fase que ele tá ali, bombardeando, entra a fase da lua de mer, né, gente? Mal sabe que depois essa mer vai ser uma merda mesmo, né? Um português correto já direto aqui, objetivo, porque é o que acontece. E quando o narcisista conhece a nova vítima, quando ele tá ali bombardeando, ele já tem um contrato. Só que a cláusula que ele vai mostrar nesse contrato, que é a única que ele vai apresentar para todas as vítimas, é a que ele é a pessoa mais maravilhosa do mundo, só a parte boa, onde vai criando as ilusões na vítima, e essa vítima começa a se sentir ali realmente alguém importante, que também encontrou a pessoa maravilhosa. E a vítima começa a sentir o quê? Mais segura, mais feliz, se arruma melhor, começa a ser a pessoa que ela é, na verdade. Todos nós buscamos é isso, né, gente? É estarmos bem e tendo alguém do lado, parceiro, parceira, você faz o quê? Une as forças ali e ambos vão viver os momentos bacanas, vão começar a planejar. Só que, claro, só a vítima está com essa intenção de verdades. E a vítima estando nesse grau de felicidade, onde o narcisista já começou o quê? A usar ela como um troféu, já começou a apresentar, desfilar ela por aí. As pessoas começam a ver essa vítima. E essa vítima vai começar realmente a ter o quê também das pessoas de fora? Elogios. Ela vai começar a ser vista. E nesse bombardeio, o narcisista investe tanto para que essa vítima realmente mostre que é a pessoa perfeita, porque também a maioria das vítimas, quando o narcisista conhece, está passando por alguma fragilidade. Não vou dizer todas, mas a maioria, que é o que o narcisista primeiro descobre das suas vítimas, onde está o seu ponto fraco. Onde ela, em algum momento da vida, passou por algum trauma, alguma fragilidade. E é exatamente isso que o narcisista vai pegar na vítima para se mostrar a pessoa que veio ali
para curar essa ferida que você tem, que às vezes já é coisa até antiga, mas querendo ou não, devido à falta de conhecimento, você só foi ali guardando essa dor ou ela nunca mais tinha sido cutucada, certo? Onde eu fiz o vídeo anterior, onde eu falo o que é o ego, né? O ego doentio do narcisista. E eu explico muito bem lá, que no final do vídeo eu vou deixar para vocês o card, ok? E quando a vítima fica nessa fase do bombardeio da lua de mel, ela começa a ter, internalizar dentro dela, uma gratidão. Quem aqui não já teve pessoas na vida que deram a mão em algum momento de uma dificuldade sua? Então, nós temos a crença internalizada de que as pessoas que nos amam estão com a gente. Nas fases difíceis da vida, nos momentos ruins, essas pessoas merecem. Ok? Até concordo com isso. Realmente, tem pessoas que no momento mais difícil está na vida da gente. Porque, claro, quando está tudo bem, é muito fácil, né, gente, estar quando as coisas estão caminhando, né? Que é o que o narcisista também tem. O narcisista sempre mostra que tá tudo bem, para que as vítimas e as outras vítimas de fora, muitas vezes, não é? Fiquem o quê? Vendo ele como uma pessoa maravilhosa. E, na verdade, com esses tipos de pessoas, eu vou explicar aqui para vocês entenderem melhor, são relacionamentos o quê? Simbióticos. Quem já ouviu aqui falar sobre o que é a simbiose, o relacionamento simbiótico? É exatamente isso. A pessoa que te ajuda no momento mais difícil, você vai ter eterna gratidão e você acredita piamente que isso é amor, que essa pessoa realmente te ama. E devido a essa crença, o que que acontece? Como a gente sempre diz, existe o joio e existe o trigo. O joio se mistura com o trigo e passa imperceptível muitas vezes, ele precisa crescer para ser podado, certo? Então, o narcisista, as pessoas do mal, se aproveitam disso devido a essa crença e entra na vida de uma pessoa para ali mostrar que está definitivamente ao seu lado, que realmente quer ajudar você a se levantar. E realmente, em alguns momentos, até essas pessoas nos servem, não é? Porque de tudo nós vamos tirar um proveito. Só que devido a essa crença, você não vê o quê? De repente, tem má intenção por trás disso. E é exatamente a máscara que o narcisista usa para que você não perceba que por trás disso, por você também não ter tido conhecimento antes, claro, também, né, gente? Pessoas do bem jamais querem ver a maldade, sempre acha que as pessoas são boas e que elas podem mudar, de repente, se fez alguma coisa lá atrás, vai compensar com o bem agora e ela realmente está transformada. Então, vira um relacionamento, sim, simbiótico. Isso também, gente, não é só em relacionamento amoroso, não. Em família tem muito isso, com amizades tem muito isso. Onde o quê? Eu vou ali, eu te bombardeio, eu te ajudo. Mas aí vem agora o outro lado da questão, que é o quê? Nesse momento que a vítima se recupera, que essa vítima começa a estar feliz, começa a executar, começa a querer criar e trabalhar e mostrar o seu potencial, porque uma pessoa que se sente amada, ela começa a ter aí inspirações, ela começa ali a ter mais vida, não é? Aí vem o X da questão. Narcisista é movido por prazer, desejo, satisfação e quer ser a pessoa vista, a pessoa única, merecedor e merecedora de tudo de melhor da face dessa terra. E quando a vítima, nesse bombardeio de amor, na fase da lua, começa a brilhar, começa a, sei lá, se sentir livre, né? Uma pessoa ideal do lado, começa a receber elogios, começa as pessoas a convidar para algumas coisas, começa a fazer até novas amizades junto com a pessoa narcisista e começa a serem vistos. O narcisista vê o quê? Ameaça. Os elogios que deveriam ser para mim,
Estão indo para ela, como assim? Então vê a vítima, que está com ele ali, ou ela, né? Como uma concorrência em potencial. E nisso o narcisista precisa do quê? Derrotar a concorrência. É onde o narcisista vai mostrar a realidade ao que veio, que é sutilmente já começar a jogar a vítima ladeira abaixo, com as críticas, com os ciúmes mentiroso, as reclamações, porque para o narcisista a pessoa não pode estar acima dele. Começou a ser vista uma pessoa maravilhosa, que é, isso incomoda o narcisista, o ego dele é atacado. Então, ele começa a fazer isso com a vítima para que ela se sinta mal, se sinta menor. E devido à gratidão pelo início lá ter sido maravilhoso, porque no contrato tinha cláusulas invisíveis. E as cláusulas invisíveis, que o narcisista nunca te disse, ou tinha algumas bandeirinhas vermelhas de algumas falas do início, mas com a parte boa, né? Quem é que vai perceber isso? Quem é que vai imaginar? Porque também ele se coloca como vítima e que todos fizeram mal para ele, ou não é? Estão conseguindo compreender, gente? Deixa aqui no comentário. Quem aqui não passou por essa fase? Naquele início lá, você também pode ter sido usado como triangulação para anterior. Porque ele sabe que as ex-vítimas vão stalkear, vão querer saber dele. Em vez da vítima buscar sua recuperação, fica presa nesse ciclo, porque ele fez isso. E aí, o pedestal que você foi colocado não passava. Tinha um tabuleiro ali, uma madeirinha bem chechelenta, bem fraquinha, que facilmente o narcisista te derruba, porque devido a ele conhecer as suas fraquezas, é onde ele vai iniciar jogando isso pra você. E a vítima começa a se apagar, a se anular, se estava feliz, se saía, se ia nas festas. Ela já começa até a ficar desleixada, se arruma de qualquer jeito para não ser notada. Porque afinal de contas ela tem uma devoção com essa pessoa. Na cláusula invisível estava ali que o bombardeio de amor, que tudo de maravilhoso que foi te apresentado, você ia ter uma dívida eterna. Só que não há nada que você faça ou fez para essa pessoa, porque o narcisista sempre tira vantagens, que essa dívida seja paga. Vai ser só ter correção monetária, juros altíssimos, onde você tem que se sentir ali devedora eternamente. Por isso que narcisistas sempre acham que ex-vítimas são o quê? Posse. E nessa fase do derrubar do pedestal, o narcisista já está mostrando a que veio, só que, claro, sutilmente, controlando. A vítima já começa a pedir permissão para fazer as coisas, ela já perde a sua autonomia, sua autoconfiança. Por mais que, às vezes, ela fale alguma coisa, mas ela tá confusa porque os gaslightings são pesados. Isso são relacionamentos simbióticos, gente. Onde se confunde, devido ao início ser sido bom, que essa fase ruim, ela pode ser apagada, ela pode ser passada por cima, mas só que jamais, nunca, você pode estar acima dessas pessoas. Qualquer pessoa que tenha te ajudado em algum momento, observa aí se você já não teve uma amizade, onde em algum momento te ouviu, conversou com você, te deu um ombro, mas aí você aproveitou os conselhos, você começou a se erguer, e às vezes você foi até dividir, ou com a família, como eu disse, família tem muito isso. Começa a ver que você está crescendo, que você está chegando em algum lugar, que você está brilhando, e você vai dividir com essa pessoa, até agradecer pelo momento que te deu a mão ali. Ela se incomoda. A inveja ali dentro, o ódio, a raiva, como assim passou de mim?
Como assim conseguiu tudo isso? Não era esse meu propósito. E às vezes, para permanecer nesses ambientes, faz o que eu falei anteriormente, começa a se anular, começa a se desleixar, porque não quer magoar, não quer fazer essas pessoas se sentirem incomodadas, porque elas precisam brilhar, elas precisam aparecer. Aí vem lá a questão: será que somente as pessoas que te amam estão do seu lado no momento ruim? Merecem? São elas mesmas que te amam? Quem ama de verdade vai estar com você no momento ruim. E quando as coisas melhorarem, elas vão torcer e ficar muito feliz com você. Você não vai precisar comprar essas amizades, porque também entra aquela coisa, como fez um bom para mim, ai, eu vou dar um presente, ai, eu vou dar mais atenção, ai, não, mas eu preciso ir lá ver fulano. E é disso que o narcisista se aproveita, gente. Narcisistas compram pessoas, compram atenção. Por isso que eles sempre fazem um bombardeio de amor. Na verdade, ele está comprando isso de você. Só que, claro, você não vê desta forma, você não imagina isso. Mas toda a bondade do narcisista no início, toda aquela atenção que te deu, era na verdade comprando a sua atenção, porque ele precisa que você o veja como alguém importante, como alguém grande. Mas você começa a brilhar, ele se sente o que ele é, inferior e pequeno. Ele se incomoda, ele não sabe andar com ninguém lado a lado. E também, todo bombardeio de amor, qualquer frase que diz que te amava, que queria o seu bem, na verdade, narcisistas nunca amaram e amam ninguém. É duro dizer isso? Dói em você? Mas é a verdade. Por isso que o narcisista também, após um tempo, ele começa ali a se afastar, a rejeitar, porque para ele está sendo um sacrifício muito grande permanecer ali com você. Mas ele ainda tem um plano que ele precisa executar. Ele tem um plano ainda de tirar o suprimento e destruir você. Então, todo narcisista vai jogar essa vítima ladeira abaixo, porque quando ela começa a brilhar, vai ter um momento que toda aquela máscara do início vai cair, ele não vai conseguir sustentar. E é exatamente quando a vítima realmente é ela mesma. Ela vê os seus talentos, ela sabe disso. Então ele derruba para que você não enxergue quem você é, para que você não veja que em um momento, que relacionamento de merda é esse? Que a gente começou bem e hoje eu só sou maltratada. Por que que eu tô aqui aguentando a humilhação, aceitando as migalhas que essa pessoa me dá? Porque ela me deu lá atrás e tudo que eu fiz. E quando você começa a ter essa consciência, você começa a entender isso. Qual vai ser a tendência, minha gente? Quem já assistiu aqui o programa do Raul Gil? O Raul perguntou: você não acertou? Pega o seu banquinho e ó, sai de mansinho, vaza. E o narcisista sabe que se você ficar em pé, consciente, tendo entendimento sobre isso, é isso que você vai fazer. Pegar o seu banquinho e ó, e o moedor que ele usou lá para te destruir, fazer você virar o fubá, ele te moeu de todas as formas, te triturou ali, você vai reconstruindo esses farelinhos, não é? E você ganha novamente vida. E para narcisista, quanto mais a vítima está mal, problemática, porque aí ele pode apresentar para os outros do que, ai, não, olha lá, eu imaginei que era a melhor pessoa da minha vida, mas olha aí, ciumenta, chata, problemática, vive doente, só reclama. Ai, eu não cresço em nada. E claro que ele cresceu foi muito, mas ele já te afastou das pessoas, já te isolou, deixou você ali só para ele. Então as pessoas de fora também começam o quê? Nossa, mas como você aguenta? Você não precisa viver esse relacionamento. Porque também nessa fase ele também já está ali com as outras vítimas, e aí a historinha que ele conta para as outras vítimas, onde em algum momento a outra vítima vai, né, se compadecer e ajudar esse narcisista também a te destruir. Tudo mascarado, tudo por trás dos bastidores.
Porque o narcisista sempre é a pessoa maravilhosa e perfeita em qualquer lugar que ele passar. E, claro, você mal, narcisista se sente bem, feliz, ego preenchido, porque você acordando, pegando o seu banquinho, o narcisista começa a se sentir de mal a pior a cada distância que você dá, a cada vida, a cada novo projeto, novo plano, novas amizades que você faz e não se importa mais, cai fora, faz o que tem que ser feito se estiver na justiça, sem ter que se desgastar. Isso afeta a pessoa narcisista. Esse pedestal que o narcisista te colocou. Aí vem a próxima vítima, onde ele mais uma vez vai ter que repetir esse ciclo. E a vítima não ficando mais ali, porque quanto mais a vítima tenta consertar, aceitar, renovar, buscar por atenção, que é isso que o narcisista deseja, você lá se arrastando, mais a vítima se enrola naquela teia de aranha, que é o ciclo do narcisista, que são os padrões deles. Dou o bom, depois eu vou ali, ó, rodeando, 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 até te colocar ali no meio, onde ali você vai ser a minha presa eterna. E é ali que eu vou te destruir. Porque quando você já tá ali no meio, a teia de aranha, ela coloca o insetinho ali, ela vai comendo de pouquinho, né? Mata a presa. E assim o narcisista faz com você. Você baixo, o narcisista vai te esfolando, te esfolando, te moendo, te moendo, te moendo. E nisso, o pedestal que você foi colocada, você acha que realmente não merece coisa melhor. Então, tudo bem, você pode ter caído do pedestal, mas você pode fazer o seu próprio pódio. Não vai ser mais só um pedestal, vai ser um pódio onde você vai brilhar e fazer essas pessoas terem que roer os calcanhares. Calcanhares, né? E de repente ter que te aplaudir. E você vai estar sentada, né, num banquinho, não, em um trono. Espero que o vídeo tenha contribuído. Gratidão imensa. Se puder, se inscreve, curte, compartilha. Se puder também ajudar o canal para que a gente possa salvar mais vidas, fazendo uma doação pelo Pix que tem aqui na descrição do vídeo. Ficaremos muito gratos. Beijo no coração de todos vocês. Se amem.